eu quero é dançar do meu jeito. Porque não tem jeito certo, né? Tem hora de parar, não tem começo, meio nem fim. Tem é movimento, meu movimento. Ser múltiplo é isso. É olhar pro lado e saber que quem tá ali é a gente. É ter certeza que barreira é coisa só pra imaginação. Porque quem vibra na mesma energia, sarará. Sente junto. Assim, com um passinho atrás do outro, a gente vai construindo o sonho de criar um corpo que é do mundo. Que não é domado. E nem do medo. Que é sarará. Vem pra esse festival de sentir. Mas vem quicando.